meus amigos, e agora estamos aqui num momento muito importante de Portugal, onde Marquês de Pombal teve a sua embaixada aqui em Londres, neste preciso local. Como podem ver aqui a placa, estas duas casas foram a embaixada portuguesa entre 1724 e 1747. Marquês de Pombal, português embaixador, 1739-1744, viveu aqui. Esta zona chama-se de Pequeno Portugal. Não sei bem porquê, porque não estou a ver assim muitas lojas portuguesas, mas deverão estar para aqui algumas lojas portuguesas. Vamos procurar algumas lojas portuguesas, se conseguem ver aí em casa. Está Malúcias, mas isto não é português. Fiz lá ao fundo. A Suana, não tem nada de português, pelo menos o nome, pode ser que sejam gerentes portugueses, mas eu vi uma cafezada, por isso é que está assim um bocadinho, não estou a digerir bem. Café orgânico, aí temos o Costa aqui, temos ali mais algumas lojas, mas nenhuma tem nome português para já. Vamos continuar. Estação de metro aqui à direita, uma farmácia, mas não encontramos nada de aqui no dito pequeno Portugal. Costa Cutter. Não. Não encontramos lá nenhum comércio português, pelo menos aqui, deixa eu ver se consigo encontrar alguma coisa aqui no GPS, se encontramos alguma loja. Café bar restaurante, o que é isto aqui? Parece assim, aqui, né? O Barros, temos aqui o Barros, não é? Este aqui é Porredos, fazemos produto assado com encomenda, fazemos listão assado com encomenda, não é? Português. Um churrasco, 11,50. Pouco com manteiga, azeitonas e patés, 2 pounds. É, já vimos aqui o bar, aqui não, em Portugal, aqui em Portugal. Este temos para ali mais um ou outro, assim mais perto, não é? Vamos andar aqui à pergunta, que eu também não conheço esta zona. Tem mais outros portugueses naquela zona. O Lidl fica para aquele lado e o Barras é aqui deste lado. É aqui para esta zona industrial. Serrana. Temos aqui mais Delicacia Serrana. Este também deve ser, talvez, português. Este também deve ser português. E está ali outro à frente. Que este também é português. Pelo menos que não tem nomes portugueses, não é? Bom, está ali o vietnamita, mas não. Mas não é esse. A continuar, só comer, é o que está a dizer aquela placa laranja. Isto aqui é comida vietnamita, não é esta. Clínica de beleza, aqui uma drogaria, cabeleireiro, aqui
é indiano. Então, tinha visto outro qualquer, mas que enganei-me. Bom, pelo menos Spencer News Notícias, se é na manhã para aqui. Bom, uma vez mais nenhum. Olha, tinha encontrado assim há pouco tempo, aqui em Portugal. Vamos querer agora para outras gravações, para outro lado. A clínica fala um português e brasileiro. Por isso, estou a ver que já vimos mais uma. Olha aquilo aí tão assado, à beirada. Estou a ver, eu sabia que havia mais. Estavam vocês a dizer que não haviam aqui. Há aqui muitos mais, é só procurar que está em cada um. Olha, mais outro. Pratos do dia, sopa creme, cenoura, tremeada grelhada, entrecosto grelhado, 11,50, bifinhos, cogumelos, 12, filé de pescada, 11,50, pasta campina, hein? É só coisas portuguesas. Estavas tu a dizer que não havia aqui nada português. Mal escrito. Mal escrito? Então não vi. Não reparei, está rápido. Estava tão mal escrito. Estão a ver? Até agora não se esqueçam. Pequeno Portugal. Comunidade portuguesa, quer a comida portuguesa. Aqui é o sítio ideal. Até Roma. Temos aqui mais um, sexta-feira, em português. Estão a ver? Sexta, sábado e domingo. Por isso também... Também é português este aqui. É só... Este aqui é uma loja de vinhos. Uma loja de vinhos portuguesa. Até que mais alguma... Está em inglês. Esta é a Rua de Portugal, que começa aqui, neste lado, e segue para aquele lado. Vamos lá ver a Rua de Portugal, como é que ela é. Mete ali um... Uma coisa qualquer, não sei o que é que se ali dizer, cheio de London Science e comer. Bem, não tem nada a ver com o caso. É que isto tem aqui um mundo. Oi, é um carro daquele lado. Temos aqui um mundo, Kevin, lá ver aqui os planetas. Tirar aqui uma selfie, isso aqui ao pé do mundo. Arábia Saudita, é engraçado. Espanha. O que é isto? Está visto ao contrário? Está ao contrário de Lisboa. Depende do ponto de vista. É. Confunde-se um bocado porque está voltado. Rodou. Portugal City. Para este lado de cá, continuamos. O que temos mais aqui? Não vimos aqui nada de Portugal. O que é que terá mais de Portugal aqui? Cavalo branco, velho, cavalo velho branco, mas não tem nada a dizer, na Rua de Portugal, Jorge, The Marshall Building, yes, yeah, Portugal Street. London School of Economics and Political Science. Vou até no elefantezinho. Vai filmar aquele elefante. Não tem nada a ver com Portugal. O que é que o elefante diz? Toronto. Vamos Toronto. Para este lado. Para aqui, Kevin. Portugal Street é para este lado. Mas pelo visto não tem nada de Portugal. Não sei porque é que chamaram este nome de Portugal Street. Quando não sequer está aqui nada de Portugal. Mas é só a universidade. Não tem nada de... A morro de Portugal é um bocado estranha. Não tem nada de especial assim
Tem uma necessidade disso, mas... Olha, está aqui uma coisa de Portugal. O que é isso? Deve ser Portugal Street, não sei o quê. Ah, tem vários, não é? Está aqui a Universidade de Política Económica. Política Económica? Não, olha, tem esses pais de Política Económica. Portugal Street. Onde é que está? Viste o quê? Não está muito lá para trás. Está, mas e o que é que dizia lá? Não está uma universidade... Mas tem a ver com Lisboa, é? Sim, sim. Ah? Está bem. Então vamos para aqui. Quase parece tipo Nova Iorque, ou coisa dessas assim, estes... Os prédios, mas são britânicos, não é? E é para aquele lado do fundo. Estão mesmo... São mesmo típicos aqui da zona. Do país, né? Onde estamos? É um carro elétrico. Só ótima viagem. E estamos a chegar ao fim do Land Race History. Não sei, mas estamos a chegar ao fim do Portugal Street. Ali já é outro nome. O que é que é? Outro nome, Portugal Street, está aqui. Bom, pensava que ia mandar uma coisa especial, mas temos que ir depois para outra rua. Que já estão. Bom, e assim me despeço de Portugal Street. É só isto. Podem ver aqui a placa. Estas duas casas foram a embaixada portuguesa entre 1724 e 1747. Como é que este Pombal, português embaixador, 1739-1744, viveu aqui, porta 23. Estão a ver? Foi aqui a embaixada onde temos este português chamado Kevin. Aqui do lado esquerdo desta porta. Direito. Bom, depende se olhar para a direita ou para a esquerda. Até não se esqueçam onde é que Marquês Pombal teve a sua permanência aqui em Londres. Foi aqui nesta precisa casa, embaixada portuguesa. Paris, Torre Eiffel, Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.